Laerte, do Partido Comunista quando jovem, para ser travesti depois dos 60. Isso é que é purgar o stalinismo? É verdade. As discussões, não só de gênero, como as discussões de sexo, drogas, rock and roll, aquela coisa toda, no tempo em que eu era do Partidão, era considerado uma espécie de conversa inoportuna. Né? Era uma coisa assim, vamos primeiro tratar do essencial, que é fazer a revolução, depois a gente trata desses assuntos que vocês querem aí, vocês jovens. E qual o efeito de sua guinada existencial sobre as suas tiras diárias nos jornais? Bom, isso é um problema danado mesmo, porque eu parei de usar meus personagens, quase todos, estou usando só o Hugo, porque ele se traveste, vira Muriel, e parei de fazer piadas naquele modelo de construção humorística tradicional. E de certa forma, o meu trabalho tem acompanhado também o meu espírito de busca. Me diga uma coisa, há quanto tempo você é casado? Não sou casado. Há quanto tempo você vive com a sua namorada? Bom, eu não vivo com ela, nós namoramos há 7 anos, cada um mora em sua casa e tal. Assim você aguenta qualquer uma. O que eu posso fazer? O cotidiano é que é terrível. Eu fui casado 3 vezes, mais ou menos 10 anos cada casamento. Sempre como mulher? Não, a primeira foi menos. Sempre com mulher? Sim, eu tive namorados também, mas não casei com namorados. Qual a qualidade que o homem não pode deixar de ter? Um homem, ser humano ou um homem masculino? Primeiro masculino. Um homem masculino não pode deixar de ter a qualidade de ser transgênero, de compreender a transgêneridade e prová-la. Acho que isso tem que... E a mulher? Transgeneridade nela também. É mais caro ser mulher? Para as mulheres, elas já cruzaram essa linha, elas já venceram uma batalha. Uma mulher vestir um terno hoje e sair por aí vestida com terno não é um problema nenhum. Elas já cruzaram essa fronteira. É mais caro ser mulher ou homem? De um ponto de vista imediato, assim, mulher, porque as tentações são muito mais, né? São muito maiores, mais diversas. Em que situações que você mente? Qualquer uma. No seu feminino, faz falta a ideia da maternidade? Não, aliás, eu descobri que seres humanos masculinos podem amamentar, você sabia? Leite mesmo? Leite mesmo. Basta um pequeno estímulo químico e a gente produz. E você amamentou? Não, eu amamentei porque eu não sabia disso. Tô sabendo. E agora eu tô muito Vai velho. Vai amamentar. Agora não dá mais. Né? Então, como é que você gostaria de morrer? Rapidamente. Como todo mundo. É. E se você ficar com aquele negócio assim... Não, agora providências funerárias são um capítulo à parte. Eu quero ser enterrada de vestido, quero ser cremada. Que música você gostaria que toque no seu velório? Nenhuma. Eu quero silêncio. Digamos que haja reencarnação. Como é que você gostaria de voltar? Gato. Gata. Gato. Gata. Olha, já está dando problemas para a reencarnação. Gata. Agora eu vou dar uma pergunta muito simples para você. Laerte, o que é a vida? A vida é uma coisa onde a gente pode produzir ensaios e pedir para apagar e começar de novo. Seria bom na vida, né? É possível. Seria bom. A primeira parte, ensaio, a segunda parte, viver. Eu acabei de fazer isso aqui. Me diga uma coisa. Digamos que você gostaria de dizer algumas coisas e muitas vezes não deixaram. Ou você não conseguiu fazer, você queria falar e não deixaram. Ou você, por você mesmo, aconteceu qualquer coisa que você não conseguiu falar. Aqui,
Esse aqui é o programa mais livre da televisão brasileira. Aqui você pode falar o que você quiser, que não tem nenhum problema. Aliás, como deveria ser todas as televisões públicas, aliás, como deveria ser todas as televisões, a liberdade total. Então, eu queria que você terminasse olhando para esta câmera e falando tudo o que você gostaria de falar para terminar a entrevista. O que eu tenho de preocupação hoje é com a transgeneridade, é com a transexualidade, é com a orientação sexual, são com milhares de jovens que estão por aí passando por crises profundas e sofrendo pressões bárbaras em escola, na família, nas ruas e tal e tudo, principalmente jovens. Porque pessoas como eu, que passam uma vida fazendo o que querem, tem uma profissão super adorável e chegam numa idade provecta e descobrem a sua transgeneridade e podem se vestir, são muito poucas. A maior parte das pessoas que vive a sua transgeneridade começa a viver isso na infância e com pressões e crises e situações muito, muito graves, muito que causam problemas muito sérios. Pessoas como essas, em diferentes contextos sociais, são estimuladas ou empurradas para a marginalidade, para a prostituição, para a degradação. Sabe, são pessoas que poderiam estar dando o melhor de si, fazendo cursos, sendo o que quisessem na vida, atendendo aos seus desejos e aos seus talentos, mas são bloqueadas nesse caminho por causa da sua orientação, por causa da sua natureza. Eu gostaria é que todas as pessoas, transgêneras ou cisgêneras, cisgêneros aqui não é transgênero, de todas as orientações sexuais, que todas essas pessoas pudessem exercitar a tolerância, a compreensão pela diferença humana e abraçar todas as possibilidades do ser humano, que são inúmeras, são infinitas. Gigante. Puxa, foi daqui bom. Daqui um abraço, que é a única coisa falsa desse programa, é um abraço, entendeu? Agora você fica aí tirando fotografia, que não sai nunca nos jornais, a não ser quando você morra ou eu. No mar da mulher, poucos naufragam de noite, muitos ao amanhecer.